Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo, tudo na paz? Começando mais um videozão. Bora ali no Jonathan, ali na oficina. Vamos ver se tem um peão 14 lá. Vamos trocar. Eu tô achando a quinta dessa moto muito pesado, rapaziada. Não sei se é por causa da campana tá zoada, tá ligado? A campana da embreagem tá com folga, mano. Tá fazendo barulho. Não sei se esse pode ser o problema da quinta marcha tá zoada. Vai, acompanha nós. Então, rapaziada, vou ali no Jonathan ali ver se ele tem um peão 14, porque sei lá, mano, parece que a quinta dessa moto pesando, tá ligado? Tá pesado o bagulho. Antes não tava assim. Eu acho que é por causa da campana, mano. Não sei, velho. Que a campana tá fazendo um barulho, tá com folga. Eu vou ter que arrumar outra campana pra pôr. Mas eu vou fazer um teste ali com o peão 14, mano. Eu tô usando relação 15:36. Vou deixar 14:36 pra ver. Eu acho que o peão 14 vai matar um pouco a moto, rapaziada. Eu acho que vai deixar a moto muito curta, sei lá. Mas só na prática pra saber mesmo. Que a galera fala: ah, Ricardo, qual relação é melhor pra minha moto? Mano, relação é teste, mano. Não tem como falar pra você tal peão e tal coroa, porque tudo vai de região, de estado, de cidade. Às vezes você mora numa cidade que só tem barroca, às vezes você mora numa cidade plana. Então é bem complicado de falar desse assunto, porque cada lugar é um lugar, tá ligado? Então não dá pra saber qual relação que fica melhor, pior. É só testando pra ver, rapaziada. Mas vamos encostar no Jonathan aqui e vamos ver o que nós faz. Você não vai cortar minha frente, né, lindona? Pelo amor de Deus. A cara de bunda do cara. Bom dia, cara de bunda. Bom dia, gatinha. Olha, bundinha não dá um bolinho de chuva. E essa daqui que nós vai testar ali? Essa daqui que nós vai testar? Ah. Pinhão trocado, rapaziada. Pinhão 14, vamos testar agora danada. Vamos ver se vai dar bom. Vamos testar, rapaziada. Eu acho que vai amarrar a moto esse peão 14, hein, mano. Você tá doido? Tá pega. Marcha, filho. Vamos meter marcha. Não posso esquecer de ligar o reserva da moto, senão nós tá ferrado. Vamos ver quanto vai dar. Eu acho que vai amarrar a vermelha, rapaziada. Não sei, mano. Eu tava sentindo a quinta marcha pesada, tá ligado? Sei não, mano. Que a campana da minha embreagem tá zoada pra caralho. Isso é louco. Mas vamos ver o que vai vir com essa relação. 14:36. Tá ventando, mas vamos lá, né, rapaziada? Bora pro teste. Sei, a moto parece que tá vibrando, mano. Oxi. Bagulho louco. Mas vamos lá.
Ainda bem que a pista é pertinho aqui, mano. Vamos ver na subida também como que ela vai subir, mano. Pra subir essa pista aqui, mano, eu tinha que subir de quarta, tá ligado? Ela subia 140 de quarta, mano. Baixadinha, sem vento. Vamos lá, rapaziada. Seja o que Deus quiser. Primeirinha. Vamos lá. Tá gravando? Tá gravando. Vamos ver, rapaziada. Dá uma agachadinha de leve. Tá ventando demais, mano. Você é louco. Já cortou a quarta. Estamos de quinta já. 140. Vai bater 150, rapaz. 150. Nossa, tá muito vento, mano. Você é louco. Não passa de 160, mano. Ficou curto pra caralho. Caminhão atrapalha, mano. Não sei porque essa porra anda na direita. Pelo amor de Deus. Ai. Na esquerda, quer dizer, rapaziada. Nossa, o bagulho tá cortando de quarta, 140, mano. Ficou curto, hein, rapaziada. Você tá doido. Sei lá, vou ter que testar. Eu acho que coroa 37, mano. Vamos ver na subida, rapaziada. Acho que eu vou ter que testar coroa 37 e peão 15, mano, pra ver. Vamos ver, rapaziada, quanto ela vai subir. Cortando 140, mano, em quarta. O bagulho não vai, mano, não vai, velho. Você tá doido? 130, ó, de quarta. Cheia não vai, mano. Creio que vou ter que testar a coroa 37 e peão 15, mano. Ela amarrou no 160, louco. Apesar que tá muito vento também, né, rapaziada? Tá ventando demais, mano.
vento tá foda, rapaziada. Ó, chega a dar uns pipocos, filho. Chama! Ó os caras testando escape do bagulho, som da lâmpada, tudo mais, filho. Chama no corte, filho. Mas é isso aí, rapaziada. Esse foi o teste aí. Peão 14 amarrou a moto, não passa de 160. Segurou pra caralho. Mas é isso aí, vamos voltar com os testes aí. Fechou? Tamo junto, forte abraço, fique com Deus, até o próximo vídeo, valeu? Fui! Eu quero é tudo, não tem conversa. Pô, junta, assim ó, 25 motos e trombeu. Tô só o ódio à revolta, irmão. Tô igual ovo com manga, doidinho pra fazer o mal, vem. Mas vem bom, irmão, se não vir bom um ferro vai comer. Tá avisado, tá dado o recado.